escola, né, formalmente foi criada em 1990. Foi uma dessas contradições da história. Um edital do governo Collor, né, para as universidades participar inventando, criando novas metodologias para a alfabetização. Lembrando que 1990 foi o ano internacional da alfabetização. Bom, a ideia do projeto, primeiro, uma necessidade da categoria. Na década de 70 e 80, nós tínhamos mais de 80% dos trabalhadores analfabetos e semi-analfabetos. O sindicato produzia boletins que foram distribuídos, né? Pouco adiantava se as pessoas não tinham condições de ler isso. E o próprio direção sindical também reconhecia as suas limitações, né? A maioria tinha no máximo um ensino fundamental completo, só tinha uma pessoa com ensino médio, né? Todas formadas na luta, nas lutas comunitárias, nas lutas de associações de bairro, nas lutas ligadas ao movimento da igreja. Mas faltava, né, este elemento básico que, para se dirigir um sindicato, é fundamental. Você precisa ter o domínio de leitura, da escrita, da matemática, para poder, né, entender e dominar a máquina administrativa. E o trabalhador, cada vez que chegava, tinha um instrumento escrito, que era a tabela do salário. E eles chegavam timidamente e a gente entregava a tabela, e muitos ficavam olhando a tabela, confirmando o que a gente estava dizendo, mas a tabela de cabeça para baixo. Então eu já percebi ali a grande dificuldade dos trabalhadores, até de fazer uma mobilização, de fazer um trabalho mais político, porque eles não sabiam ler. E ficamos com isso na cabeça, de como encontrar um jeito do trabalhador entender o que nós estávamos falando no papel. A proposta da escola vinha desde o primeiro momento da oposição sindical. A oposição sindical começou no final da década de 70 em Mandacaru, depois, né, foi crescendo lentamente e em 83 decidiu concorrer às eleições sindicais, ter uma chapa Zé Peão. Morava no bairro São José, então no terraço da minha casa, uma conversa normal, informal, uma visita que o professor Timoto foi fazer para mim, ele disse, por que não uma escola? E aquilo era mês de outubro, me parece, nós estávamos discutindo a elaboração da pauta de reivindicação da categoria. E nesse momento me deu um estalo na cabeça. Eu disse, puxa vida, uma escola na obra. Como todo ano, para se discutir qualquer conquista, tinha uma greve. Esse ano não foi diferente, teve uma greve da categoria e o dissídio coletivo. Na verdade, as negociações coletivas foram parar no Tribunal Regional do Trabalho. E quando chega nessa cláusula, o advogado patronal, ele disse, tá bom, nós aceitamos. Não, na verdade não foi isso. O juiz diz, aqui os trabalhadores estão pedindo alfabetização. Muito louvável, não é, doutor? E aí o advogado não teve pressa, ele disse, olha, tá bom, mas que seja conduzido e custeado pela categoria laboral. E com isso, né, nós ganhamos o direito e o reconhecimento por parte do sindicato patronal de levar a escola para dentro dos canteiros de obra. O Ministério da Educação tinha lançado um programa que eu era totalmente contra, o presidente era o Collor, obviamente nós éramos de esquerda, nós nunca votaríamos no Collor, mas ele lançou um programa em que se poderia concorrer para obter recursos, e foi aí que o sindicato e o Tim, que trabalhava, o professor Tim, trabalhava, né, juntos, né,
tiveram essa ideia de montar um trabalho de alfabetização, já que obteria financiamento. A gente competiria, lógico, né? E foi quando já havia um trabalho do sindicato, não com a universidade, mas com o professor Timothy, que já era um militante junto conosco na luta outra do sindicato, além dessa da escolarização, e mandou um projeto para o FNDE, e a gente foi teve a aprovação desse projeto, né? Quando os recursos chegaram para as primeiras iniciativas, porque a gente precisava montar toda uma infraestrutura nos canteiros de obras, o presidente do sindicato, Paulo Marcelo, e a equipe, né, do sindicato iria de obra em obra tentar convencer os donos das empresas construtoras para a gente executar o projeto que nós tínhamos já pensado desde o início em montar salas de aula nos canteiros de obras. Só para se ter uma ideia, o próprio mobiliário era feito com as sobras da construção, as mesas, os bancos, né? O quadro tinha realmente, mas assim, era uma condição um pouco, dizer assim, precária. E isso não inviabilizava a questão da dimensão pedagógica. Como vamos nos haver junto aos alfabetizandos trabalhadores? Então, pensamos em que método. A gente conhecia uma gama de métodos de leitura, não é? Essa questão de metodologia de ensino também já fazia parte das nossas preocupações enquanto professores da universidade. Nós nos inclinamos para esses métodos analíticos, a palavração, a sentenciação, o conto. Esse projeto não era um projeto de ensinar a ler e escrever, pura e simples. Então, entrava como parte do projeto, a leitura, lecto-escrita, como a gente chama, e matemática, ciências, geografia, história, saúde, que a gente convidava professores para irem falar com a gente sobre saúde do trabalhador, segurança do trabalhador. Foi aí que eu aprendi, por exemplo, sobre SIPA, que eu nem sabia o que era, não sei se ainda tem esse nome. Foi um mundo de aprendizagem para nós. Levar, por exemplo, os operários para ver exposições de arte, ou ir para o cinema, para o teatro planetário, ou ir à Foch de Santa Catarina, em Cabedelo, né? Mostrar um pouco desse mundo que poucos tinham acesso, mesmo morando na cidade, e o que isso representava em termos de conhecimento e cultura. E ao mesmo tempo aproveitar os seus próprios conhecimentos. Decidimos do começo que os professores e professoras, alfabetizadores e alfabetizadores seriam alunos da própria universidade. E então abrimos, né, uma seleção para estudantes, inicialmente mais da área de pedagogia, mas ao longo dos anos a gente tem tido alunos de várias licenciaturas da matemática, da química, da biologia, da área de letras, psicologia. Alguma dúvida, Alexandre? Sujeito simples. Implícito. Muitos dos professores que passaram pelo projeto ficaram na área de educação de adultos, né? Acredito que o Zé Pinho contribuiu muito nessa identidade profissional. E isso não aconteceu de uma hora para outra. Então veio com toda uma estrutura e uma organização que contribui para que em um processo de experiências pudéssemos refletir no diálogo, na escuta, com a coordenação, com os estudantes. A partir da própria vida dos alunos, né, nas suas dificuldades, no próprio contexto em que está o projeto Escola Zé Pião,
na luta de trabalhadores pelos seus direitos. Então, isso tudo possibilitou que essa identidade, enquanto profissional na área da educação, pudesse refletir melhor essa minha identidade enquanto professora, enquanto educadora. Aí, em 95, eu assumo, de fato, tanto uma sala de aula do projeto, como ajudar na coordenação pedagógica e administrativa do projeto. E nesse meio sai uma professora e deixa uma sala de 17 alunos doido para aprender e eu doida para ensinar. Então eu assumo a sala de aula da professora André em 95. O tempo todo era refletindo as estratégias didático-pedagógicas que estivessem associadas a essa contextualização e também pensando nessa especificidade escolar que vai para além da aprendizagem da leitura e da escrita e da matemática, mas a questão da conscientização. O Zé Pião, ele trabalha com 7 projetos, né, que dinamizam o programa. Alfabetização e pós-alfabetização, educação matemática, educação móvel, que trabalha com tablets, com mídia, biblioteca volante, o Varanda Vídeo, tem um projeto de educação nutricional e saúde e tem um projeto de ação cultural, que trabalha com o folclore, as festas populares e assim por diante. O coordenador ele vai orientar os novos educadores, né, para que eles cheguem na sala de aula seguros do que eles vão fazer. Mas a gente aprende muito também. O Zé Pião é uma escola, e eu costumo dizer que não é só uma escola para os operários. É uma escola para mim, coordenação, é uma escola para os professores que estão entrando agora, é uma escola para quem está ali naquele movimento do Zé. Então a gente orienta, a gente propõe vivências para que ele chegue na sala de aula, para que o professor chegue na sala de aula seguro daquilo que ele vai fazer, para que ele consiga ter um bom planejamento, para que ele consiga desenvolver a sua aula. E aí a gente está aqui fazendo esse trabalho, todo mundo junto. Eu aprendo muito com eles aprendem comigo e a gente faz uma troca. A Escola Zé Pião, ela tornou-se nesses 25 anos uma referência nacional e internacional na área da educação de jovens e adultos. E esse reconhecimento fez com que ele recebesse vários prêmios. Por exemplo, o último agora em 2016, no mês de outubro, da Livraria do Congresso Americano. Antes, em anos anteriores, recebeu 2 prêmios da Fundação Banco do Brasil, recebeu um prêmio do FNDE-MEC, recebeu referência da última Confiteia, teve a oportunidade de ter publicações pela Unesco e, além disso, também foi alvo, né, de teses, dissertações e trabalhos de conclusão de curso, tanto aqui no Brasil como no exterior. Vê o seu processo de leitura. Qualquer assunto que eu venha discutir aqui. Já lá no início, ainda meados dos anos 90, entre 95 e 98, teve um vídeo muito interessante que foi feito pela própria UFPB, junto com o Zé Pião, que era Construindo o Mundo Escrito. A Escola Zé Pião foi criada pelo Sindicato dos Trabalhadores na Indústria da Construção Civil para operários da construção civil. O programa tem o apoio de professores do Centro de Educação da Universidade Federal da Paraíba. Depois disso, nós tivemos vídeos da TV Futura, Brava Gente. Em João Pessoa, Paraíba, o Sindicato dos Trabalhadores da Construção Civil constatou o alto índice de analfabetismo da categoria e pôs a mão na massa. Procurou os professores da Universidade Federal da Paraíba e quebrou barreiras, conscientizando o empresariado da importância do projeto Escola Zé Pião. Acorda, Pião! E um vídeo, para mim, que eu achei muito interessante, que é um Sábados Azuis, que trata da experiência toda da Escola Zé Pião. Aí surgiu esse projeto, eu participei, achei interessante e gostei, porque é importante, porque ao mesmo tempo a gente trabalha e tem o direito de estudar.
Quer dizer, aprende trabalhando e aprende estudando. E depois também, mais recentemente, um vídeo do pessoal da Educação Móvel, onde os próprios trabalhadores, a partir de seus smartphones, produziram um vídeo contando um pouco o cotidiano do canteiro de obras. Isso foi solicitado dos trabalhadores da escola. Eu achei muito interessante também esse vídeo. O que eu aprendi até hoje foi dentro da escola do Projeto Zé Pinhão. Quando eu cheguei aqui em João Pessoa, eu não sabia ler nada, não sabia pegar sequer um ônibus. Então, para mim, foi muito importante. Calculamos que em torno de 5 mil operários que foram atendidos pelo projeto. Atendidos no sentido que alguns já chegaram alfabetizados e outros, né, foram alfabetizados dentro do projeto. Então, em torno de 5 mil, em torno de 400 professores alfabetizadores, né, formados dentro do projeto. Muitas vezes, numa assembleia aqui, uma assembleia, vamos dizer, 600, 700 trabalhadores desse sindicato, e quase 50% ainda colocavam o dedo. E hoje não se vê mais isso. Hoje o camarada, hoje já, esse estudo de zero à quinta série, não está pegando mais quase ninguém. O pessoal já desenvolveu mais. Então isso é muito interessante para o sindicato. O projeto faz com que o trabalhador se envolva. É o trabalhador que passou pelo projeto, eu não vou dizer 100%, mas a maioria que vem para a Assembleia é exatamente o trabalhador que já conhece o projeto, já conhece o nosso trabalho. O que a gente queria era colocar em prática a missão que nós, ao nos elegermos e a tomar posse daquela direção, tínhamos uma missão: transformar a categoria, transformar o sindicato em um instrumento de luta e conquistas. E eu acho que essa, nós vamos sair dali dizendo que foi a maior conquista. Enquanto coordenadora da Educação de Jovens e Adultos de João Pessoa, a ideia era trazer uma proposta pedagógica na área da EJA que pudesse ser não tal qual o projeto, porque a gente também não pode esse entendimento que você pode fazer uma transposição de uma prática, mas sim trazer os princípios pedagógicos do projeto, dessa proposta de EJA, que até então vinha dando certo nos canteiros de obra com jovens e adultos, operários, trabalhadores, e fazer essa adaptação para a rede pública. O projeto produziu o seu material didático no começo. A professora Dodinha e Vera Esther fizeram o primeiro Aprendendo com o Trabalho, né, que foi um caderno importantíssimo para conduzir inicialmente, né, o trabalho, para servir de apoio para as professoras. O Benedito, um homem de construção civil, nesse poema história. Aqui está o texto inteiro do conto, vamos chamar assim, da história que nós criamos para alfabetizar, não é? E para isso a gente teve que ver uma coisa fundamental, é a vida do homem trabalhador, da construção civil. Para isso nós fomos aos canteiros de obras, não é? Passamos uns 2 meses visitando canteiros, conversando com os trabalhadores. Eu queria dizer da honra que eu tenho de ter participado durante esses anos da Escola Zé Pinhão, do quanto esse projeto me moveu dentro da universidade, do quanto ele foi fonte de inspiração para minha sala de aula, para meus projetos de extensão, para minha pesquisa, né? O Zé Pinhão, eu acho que ele incorpora uma alma diferente naquelas pessoas que
que fazem parte dele. Eu me sinto uma pessoa, digamos assim, usando um termo de Paulo Freire, ensopada pela metodologia do Zé Pião. Eu me sinto molhado dessa metodologia. A escola Zé Pião, ela contribui muito mais do que alfabetizar, escolarizar operários, seja na alfabetização do APL, seja na pós-alfabetização com o TST, o tijolo sobre tijolo. É contribuir na formação humana e cidadã desses trabalhadores. Para mim, isso é a síntese e a essência do projeto. Talvez o que nós precisamos pensar agora é uma forma diferente do projeto dar continuidade à formação, mais voltado para a dimensão sociocultural, político do trabalho, né? Levar, continuar pensando nesta dimensão educativa, mas educativa no sentido mais amplo. Durante o dia, o canteiro de obra, ele é subalterna sempre a máquina. À noite se altera um pouco as relações de poder e o canteiro se torna um espaço de moradia, de alojamento. E fazer deste moradia e alojamento também um espaço mais cultural, um espaço em que o operário pode usar o seu tempo de lazer, o seu tempo livre, né, para se formar, para se desenvolver e para ser uma pessoa mais completa no sentido que o próprio Freire coloca. Cinzento e encarnado, verde e negro, roxo e branco, acre e rosa, amarelo e bonina, verde e ouro, vermelho e prata, ouro e azul, encarnado e amarelo, verde acre, alaranjado e verde, azul, amarelo, acre e ouro, azul, encanado, cinzento e todas as cores, vermelho e branco, azul sem fim. Meu nome é Benedito. Meu nome é Benedito. Sou do interior, moro na capital. Eu me sinto molhado dessa metodologia. 17 alunos, doido para aprender e eu doido para ensinar. Durante estes 25 anos, o projeto Zé Pião tem ajudado bastante quem trabalha em construção, principalmente para quem antes não teve esta riquíssima lição. Meu nome é José Severino, trabalho na construtora. Este projeto nos traz fonte bem conhecedora. Muito bem.